Olha, com alegria nós iniciamos mais um momento de fé aqui na sua Rádio Grande FM, chegando até você nesta manhã com mais uma porção da Palavra do nosso Deus. Deixar meu abraço aqui ao Éder Jofre, deixar meu abraço ao Serginho, aos comunicadores da Grande FM, ao Mauro Alcântara, o diretor-geral da rádio, e a todos vocês que nos acompanham a cada manhã aqui pela Grande FM. Hoje eu quero ler um texto do Salmo 118. Semana que vem, dia 25 de novembro, será comemorado o Dia Mundial de Ação de Graças. Então quero deixar algumas meditações sobre a gratidão aqui. Começando com esse tributo de gratidão a Deus, que está no Salmo 118 e diz assim: Rendei graças ao Senhor porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Diga, pois, Israel, sim, a sua misericórdia dura para sempre. Diga, pois, a casa de Arão, sim, a sua misericórdia dura para sempre. Digam, pois, os que temem ao Senhor, sim, a sua misericórdia dura para sempre. Nós vamos comemorar dia 25 de novembro, Dia Mundial de Ações de Graças. Esse dia marcado em nossos calendários exatamente para lembrar que precisamos de um dia só para agradecer. Quando Joaquim Nabuco, estadista brasileiro e embaixador do Brasil nos Estados Unidos, acompanhando esse dia de ação de graças, ele falou em tom profético: Oh, quem me dera um dia que toda a humanidade parasse só para agradecer. A vida de gratidão, ela tem maior sentido, e o salmista, ele está nos chamando aqui, nos convidando a rendermos graças ao Senhor. E a gratidão, diz o poeta, é a memória da alma. E o salmista, quando nos convoca para rendermos graças ao nome do Senhor, e ele explica porque Ele é bom e porque a sua misericórdia dura para sempre. Na verdade, todas as manhãs deveríamos começar o nosso dia com uma oração de gratidão ao nosso Deus e que também pedisse as suas bênçãos para o dia que se inicia. Mas começar com a gratidão. A gratidão, ela tem uma força preciosa no nosso coração, porque ela é a vontade de Deus para a nossa vida. É vontade de Deus que todos os seus filhos sejam gratos, todas as suas criaturas sejam gratas. E é por isso que o salmista diz: rendei graças ao Senhor. Todos nós precisamos de render graças ao nome do Senhor. Onde você estiver agora nesta manhã, eu quero convocá-lo a começar o seu dia rendendo graças ao Senhor. E as razões são óbvias, porque Ele é bom, Deus é bom. Deus é um Deus bondoso. E também diz aqui: a sua misericórdia dura para sempre. A misericórdia de Deus é o seu coração amoroso, inclinado para a nossa miséria humana. E o salmista chama a nação de Israel a render graças ao nome do Senhor. E eu quero também convocar o nosso povo brasileiro a render graças ao nome do Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Depois ele convoca a casa de Arão. Depois de convocar a nação inteira a render graças ao nome do Senhor, ele começa convocando as famílias, a começar da família do sacerdote. Arão era o sacerdote, sim. A sua misericórdia dura para sempre. As famílias nesta manhã deverão também render graças ao nome do Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. A ira de Deus pode durar por um tempo, mas a sua misericórdia dura para sempre. Que Deus aplique esta palavra bendita do Senhor ao seu coração nesta manhã, em nome de Jesus. Amém.